tudo lhe ho polas priava. E tu? Un fertan vuelki dala. Fora da lei. Eu vim para vingar a morte do meu irmão. Então tenho que o informar que não pode prosseguir caminho sem que eu me defenda desta afronta. Tenho ordens para o manter preso. Entregue-me a sua arma.